mas já chega de fingir. Eu falei pra você dar o fora! Ah! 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 Acho que você me confundiu com alguém. O quê? Batman? Ah, valeu a ajuda. Agora deixa comigo. Não posso deixar. Ah, é? Ah, quer dizer, por quê? Eu sei porque essa garota está em Gotham. E quem vai encontrar? Ah, claro. E quem seria... Seria eu. E para com isso! Que droga! Ai! Um destino certo para corações duros. Dá licença, ruiva! Mas piada sem graça é a minha praia. Não tenha medo, querida. Viemos ajudar. Hora da gente fazer igual ao cavalo e dar os cascos. Que foi? Eu avisei que era sem graça. Ah, eu não consigo respirar! Socorro! Não! Ah, ah.